O jovem José nasceu no Alentejo, em Portugal, filho de camponeses. Aos 16 anos de idade, como muitos outros portugueses, decidiu tentar a sorte na terra do futuro, o Império do Brasil. Santo Antônio dos Guarulhos era um pequeno povoado às margens do rio Paraíba. Para chegar do outro lado, havia apenas um barquinho de madeira, que saía do porto da Lapa algumas vezes por dia. Tudo mudaria com a construção da ponte em 1873. Com sangue português correndo nas veias, José tinha um dom especial para o comércio. Sua história é parecida com a de outro jovem, Saturnino Braga. José de Moraes trabalhou muito, fez fortuna e virou um dos homens mais poderosos de Campos. Salvou algumas vezes a Santa Casa de Misericórdia da miséria, sendo um dos maiores benfeitores da instituição. Ajudava em tudo, das belas toalhas de linho da Igreja Mãe dos Homens, as camas para os doentes e os móveis luxuosos da igreja. Foi um dos fundadores do Banco Agrícola do Brasil, junto com outros campistas, o Visconde de Santa Rita, o Barão de Muriaé, Comendador Antônio Manuel da Costa, Barão de Goitacazes e o Barão de Barcelos. José ainda trabalhou na diretoria da Beneficência Portuguesa de Campos e tesoureiro da Caixa Econômica da Corte, atual Caixa Econômica Federal. Aquele jovem imigrante português fez história por aqui e recebeu o título de Barão de Guarulhos do Imperador Dom Pedro II, em menção à localidade de onde vivia, Guarulhos, atual Guarus. Faleceu solteiro, deixando grande herança para seus irmãos e sobrinhos, entre eles, Dona Ana de Moraes e filhas, Delfino Barreto, José Ribeiro do Rosário e Joaquim de Moraes.